Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente tá jogando mais esse joguinho que é Pets 2. Tem os dois, mas a gente não tem, que pena, né? A gente... Eu sou indecisa mesmo. É muito barulho. Que assim, bem... Esse doce... tão gostoso. Já deixa o like. Já deixa o like. Deixa eu fazer, ó. Deixa o like. Já deixa o like. Uhul! Mama! Mama! Fala de pacacá. Pacacá. Cocozote. Para de falar mal. Tocas. Fecha a boca. Ô, seia feia. Apaga esse veio. Apaga esse veio. Finge que essas motos não estão aqui. Finge que eu não peguei, gente. Acho que eu vou aqui banheiro, aqui caquei, caquei, tudo gagué. Para de falar, fala direito, velho. Isso, choradeira. Isso. Chora, seu chorando. Seu feio. Ai, eu já tô cansado disso, bebê. Não quero nenhuma coisa. Eu vou, vai que Deus. Gente, eu vou ver uma coisa. Ok, gente, vamos ver qual é o ovo. Deixa eu ver quanto pet a gente tem. Aqui, ó. Bem, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Olha, 9, 10, pequenino feio. Ai, eu não gosto desses feião. Oi, esses feio. Oh, meu Deus do céu. Eu vou ver um anúncio e tchau, tá, gente? Tchau. Ok, gente, vamos pintar. De quê? Essa vai ser a que eu vou deixar. Olha que bonitinha. Olha que feia, né? Olha que feinha. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Que toda hora. Oh, respeita. Ui! Artista. Oh, meu Deus. Meu Deus.
Meu Deus, é muito feio esse olho. Deve ser um rostinho assim. Mas eu queria roxinho. Você deve ser bem escurinho assim. Gente, eu já sei. Eu acabei de assim. Esse gatinho tão bonitinho. Porco monho. Oi, minha. Oi, bom. Sacuei. Au, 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 au. Tô caindo em cima de você. Ai, sai de mim. Oh, para, bebê feio. Eu não vou dar. Ai, eu vou esconder. Pronto. Saiam, seus feios. Ninguém vai beber. Toma, seu feio. E para de falar isso. Nhen. Toma. Não tem mais. Sou brava. Irmãozinho. Irmão. Irmão. Vai. Irmão. Sai essa perna. Ai, sai. Ô, irmãozinho. Você vai cair. Irmãozinho, que foi? Ô, Daniel, que foi? Vamos lá fora brincar? Mamãe. Eu vou dormir um pouquinho, tá? Tô muito bravo. Vai rápido. Sai. Ô, Joel. O seu feio. Que foi, meu filho? Que foi, meu irmão? Eu ganhei. Toma. Pra Isaaca, pra Dalila e pra a Daniele. Eu vou jogar um pouquinho no meu celular. Por isso que ele tá segurando o celular. Vou jogar esse joguinho. Meu Deus! Filho. Que foi, papai? Que foi, papai? Que foi? Isso que é a finge que essa é mãe. Ó, finge que essa é mãe, ó. Esse é irmão, esse é o pai, essa é a irmã e essa é a irmã. E... o que, papai? Hoje a gente vai ter uma nova família. A gente vai na casa nova. A
Já vão se tocando. Eu tô doente. Como que eu vou ir? Tomar a vacina. Oh, meu Deus. Agora eu vou ver o calendário. Eu vou ver o calendário. Que dia é hoje? Espera, gente. Aniversário do nosso irmãozinho. O Ginger. Gente, hoje é aniversário do Ginger. A gente não pode mais ir. Ô, pessoal, o que, irmãzinha? Hoje é aniversário do nosso irmãozinho Ginger. Nossa, que legal! Feliz ano novo! Tchu, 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 tchu. Tchu, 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 tchu. Feliz ano novo! Feliz ano novo! Oxe, não falta alguém? Hoje nem viu o Tom, nosso irmão. Oi. Ô, irmãozinho. Que foi? Feliz ano novo, gente. Jubara. Jubara do juba. Esquece isso é confete. Juba. Jubara. La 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 la. La la. Jubalalala. Vai explodir! Bleu! Bleu! Toda essa casa tá preta! Socorro! Não consigo terminar! Ai! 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 Acho que eu vou desesperada. Beca! Irmãzinha! Eu vou... Vai de gritar, irmão! Irmãzinha! Irmãzinha, o que foi? Rafael? Irmãzinha? Vamos? Aonde? Papai? Dirige, tá bom. Ai, gente, não tá, desculpa. Aqui, gente! A gente vai na casa nova. Ó, gente, é bem ali, ó. Fiz que o... É bem ali, ó. É ali, ó. É ali, ó. Tá bom, vamos. Chegamos. Finge que é nova, ó. Finge que é nova. Finge que eu vou... Nossa, que casa legal! Nossa, vocês já viram? Ô, meu filho, eu vou se trocar de roupa. Já vou dormir um pouquinho, porque já tá de noite. Mas que já tá de noite, gente. Ou eu vou dormir só um pouquinho com a minha roupa, claro, de dormir. Que roupa linda! Que roupa linda! Papai, que foi, filho? Quer dizer, mamãe? Mamãe? Ela tá trabalhando. Eu vou pegar escondidos o computador dela. Ela deixa bem aqui. Vou pegar. Filho, não, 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 não. Que esse é o computador. Você quebrou o computador. Vou contar tudo pra sua mãe. Não, minha mamãe, que pedida. Eu vou se trocar de roupa, papai. Eu vou dormir já.
Ginger. Oi, papai, eu vou se comportar aqui, tá? Não queria ser machista. Pode ser uma artista também. Eu já fui um artista. Desenho o quê? Desenho um astronauta. Isso daqui. Papai, ô papai, o que foi? Você pode ensinar como que faz exercício? Só pular e pronto. Aí eu vou ficar com essa roupa mesmo. Tá bom, querida. Eu vou dormir. Eu também. Oi, irmãzinha. Oi. Oi, irmãzinha. E pra você deixar por último? Eu vou no banheiro primeiro, tá? Não, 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 não. Já fiz a densidade, eu quero... Fim.